Que bonitinho! Deixa eu pegar esse item que tem aqui. E vamos chegar em Rustboa. Milton tá aqui de novo, gente. Caraca, nesse jogo eu tô encontrando muitas coisas interessantes e algumas perturbadoras, né? Olha, eu gostei desse detalhe. Isso aqui é o tipo de coisa que deixa. Já tive outro jogo recente que aconteceu isso? Já. Mas vou destacar esse daqui. Porque você é um jogo onde o mundo é congelado e você congela o lago e você pode atravessar o lago porque ele está congelado agora. É o tipo de alteração imersiva que coloca um jogo de nota 9 para nota 10. Então, aqui esse jogo é nota 10, mas eu estou dizendo que é um tipo de característica extra, aquela coisinha a mais, aquele pensamento além, que deixa o jogo de parabéns.